de homem você gosta? Preto! Não, eu não. Ei, Vi, tô te esperando aqui naquele clima, viu? Minha ex tá aqui, viado, tô com saudade dela, mano. Aí eu escuto os bagulhos assim, me dá saudade. Não, pera aí, para de dar uma nota. Calma, você sabe que aí você tava mamando alguém de tabela, né? Não. Salve minha tropinha do canal, bem-vindos a mais um vídeo nesse humilde canal, presente hoje no Boizeca, a segunda beira mais estourada do Brasil. Hoje tem bailão, os caras já estão aí, aquele negócio, camisa de time, vai voltar virgem pra cá. Virgem, virgem, virgem não. Vamos falar com ela, tudo bem? Tudo jóia e você? Qual é seu nome? Tô bem, obrigado. Meu nome é Ana Luísa. Ana Luísa de quê? Freitas. De quê? Honorato. Não dá pra falar tudo de uma vez, não? Tá, Ana Luísa Freitas Honorato. De homem você gosta? Preto. Não, eu não. E quem desse aqui que você pegaria? Dá uma olhada aí. Cabelo amarelinho aqui, ó. Pode ser. Ei, jogador, tudo bem? Tudo ótimo. Fala seu nome aí. Isaac Salles. É, quer ter Honorato no seu nome? Não, não, mas é Isaac Salles. Peraí, qual fala seu nome pra ele? Ana Luísa Freitas Honorato. E aí, quer ter Honorato no nome? Oh, mas só se for agora. Abra o seu coração. Ana, eu sou Isaac Salles. Estou aqui agora, neste momento, no Boizeca, com 22 minutos. Mas nem um choro atrás. Eu prefiro você pra minha vida inteira. Caralho! É doido! Filho, vamos! É disso que eu estou falando. Opa, vem cá, você tá bem? Tô bem mesmo. É porque eu sou carioca, né? Tô mesmo. Mesmo se não for, tá sendo agora. Tô conversando agora, né? Conversando agora, né? Fazendo um curso de carioquês. Ainda, né, pai? Ainda. Quero saber o seguinte, aquela mina ali, ó, você tem alguma coisa a ver com aquela morena lá atrás, é isso? Eu tenho um desejo nela, mais um nada. Desejo, mais nada, né? É só desejo. Vai que vira realidade. Você confia em mim e acha que eu sou capaz de trazer ela aqui? Claro, claro que sim. Claro, né? Claro, mano. Porque eu sou pago pra isso. Ainda, né, mano. Vem cá, vem cá, vem cá. Tudo bem? Tudo. Qual é seu nome? Lúcia. Tá solteirinha hoje? Jogador, tá bem? Tô bem mesmo. Conhece essa donzela? Porque eu quero conhecer agora, velho. Segura na mão dela, segura a mão dela, vai. Olhe nos olhos da Lúcia e passa aquela cantada, aquela que só os cariocas sabem. Gato, seu aniversário é hoje? Não. Está de parabéns. Editor, música apaixonada, vai. Aí, agora vem cá. Tá dançante, hein? Tô dançante, mano. Minha ex tá aqui, viado. Tô com saudade dela, mano. Aí eu escuto os pagodes assim, me dá saudade. Não, pera aí. Para de dar uma nota. Qual que é a sua ex? Você vai... Quer que eu chame ela aqui, não? Não, não, não. Ela já tá com um novo namorado, já. Aí é melhor não, né? Não, não. Mas você gosta dela? Eu gosto dela. Qual que é o nome dela? Jaqueline. Olha aí naquela lente e deixa uma mensagem especial pra Jaqueline. Porque o atual namorado dela não vai ver. Fica tranquilo, vai. Não, vai, né? Traficante. Agora sim, fala seu nome aí. É Gleidson. Como? Gleidson. Calma, você tá nervoso? Não, tô suave. Segunda que eu te passo. Segunda-feira, primeiro dia do ano. Beijou alguém já, não? Já, já. Primeiro dia do ano? Primeiro dia do ano. Tô querendo outro. Você parece um cara desapegado, mas ao mesmo tempo apaixonado. Tem um grande amor na sua vida? Um nome que você tem um fetiche, um tesão, assim? É Vitor. Vitor? Vitor te dá aquela frio, é isso? Dá aquele tesão, Vitor. Faz uma declaração de amor pra um Vitor. Editor, música apaixonada. Ei, Vitor, tô te esperando aqui naquele clima, viu? Cheio de tesão pra te dar, amor. É isso, Vitor. Coraçãozinho pros Vitor aí, vai. Linguinha, linguinha no meio, linguinha no meio. Foca no look. Você falando o seu nome para os meus seguidores? Vitória, Vitória Gabriela, estou de Barbacena, não sou daqui de BH. Veio buscar o quê de diferente aqui em Belo Horizonte? Ano novo me chamou e aí tô aqui. Passou o ano, não, anos não. Passou a virada de ano onde? Eu passei lá na Pampulha mesmo, vendo os fogos, foi tudo. Está solteira? Sim, solteira. Agora estou solteira. Coisas da vida aí. Foi chifre? Coisa também. Também? Também. Mas você ambas aplicou? Ambas as partes. Ambas as partes. Sério? E aí eu quero saber, qual que é o nome desse boy? Felipe, né? O embuste. Editor, música apaixonada. Ó. Fala seu nome, hein? Luiz. O homem é diferenciado, né? MC Ig, ué. MC Ig? Tem mulher que não depende de homem, problema dela. É o Ig é o que pega um monte de mulher? É,
céu. É bom com ela? Hã? Não, faz sofrer, ué. Faz sofrer? Sem coração, sem sentimento. É esse cara? É. Faz virar o olho. Sério? Nossa. Canta a música do MC Ringue aí, deixa eu ver. Let's go, baby. Seria tanto quanto a vida tá andada. Relacionamento não se conta por aqui. O pai não é muito de conversar, não, certo? Mas nós deixa forte e faz virar o olho. Pega forte mesmo, soco na costela. Agora sim, tubarão? Não. É quem? É quem? Pantera Negra. Pantera é do filme? É, ué. Bacana. Por que você é esse cara? Tá ligado. Inspira no. Esse cara morreu, tá sabendo? Parceiro? Meu irmão. Irmão? É mesmo, irmão? Irmão de sangue, nós já começamos 1º de janeiro como? Derretendo. E você acha que o resto do ano vai ser legal, olha esse jeito? Prado, o resto do ano todo. Já começou fazendo dívida. Daquele jeito, vida rasíssima, mano. Rasíssima. Se eu fosse você, eu aproveitaria essa mídia pra deixar um recado pra todos os seus cobradores. Aí, não vai dar, viu? Janeiro é daquele pique, tô de férias, que eu tinha pra gastar, eu já gastei. Então, foi mal aí, rapaziada. Tudo bem? Tudo bem. Ana, né? Isso. Tô sabendo. Vai perguntar como é que eu sei, não? Não. É porque você acabou de receber uma declaração de amor. Não, obrigada. Você nem sabe quem é que fez a declaração? Eu acho que eu sei. Sabe? Sabe que esse humilde rapaz está te querendo, né? Não, eu tô de boa hoje. Não, calma, Ana. Você tá muito com o coração fechado. Tá, tô tranquilo. Você tá solteira? Tô. Larga esse meliante que eu tenho uma coisa melhor pra você. Confia em mim? Não. Como? Não? Você não conhecia ele? Eu conheci ele no rolê, nós é amigo. Então, não, amigo não. Já dormiu com ele? Dormiu com ele? Não. Então, não é amigo, é amigo, já dormiram juntos. Vamos dar uma oportunidade de ele expressar o que ele sente por você? Não, vou ouvir. Vem cá, vem cá, vem cá. Segura a mão da Ana. Chega mais perto. Você tá com medo da Ana? Não. Não, né? Olhe nos olhos da Ana, tá? E abra o seu coração de uma maneira que nunca foi aberto antes. Claro, ela está disponível, tá solteira? Não, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos é bom. Você pergunta se eu tô solteiro, não? Pai, você tá, ué. Tô solteiro, solteiro, tô solteiro, né? Tô solteiro. Então vai, olha nos olhos da Ana e abre o seu coração, vai. Fecha os olhos. O que que você vê? Nada. Tá aí. Não, isso aí não. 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 Esqueci a não, cantada. É sua última. Não, foi horrível, né? É. Sua última chance, vai. Fecha os olhos. O que que você vê? Nada. Esse é meu mundo sem você. Foi bonitinho. Foi normal. Normal, Ana. Nossa, também, hein?